Vai vir um pontinho só. Só dá pra roubar isso, tá bom, pai. Tá faltando, velho. Agora é que o vento quebrou. Parece que é um gigante, velho, quando tá lá assim. Lá embaixo, ó. Mas mais voltado aqui pra. Mais voltado aqui pra tua esquerda. Fica mais pra tua esquerda pra mim ver o negócio. O negócio da água aí. Três minutos. Quatro minutos, mano. Hoje eu não vou mais não, porque...